Olá! Hoje nós vamos falar da obra-prima de Graciliano Ramos, Vidas Secas, publicado em 1938. Esse é o segundo livro da série Mães Fortes da Literatura, que vai contar aí a história de Sinha Vitória, uma super guerreira que com certeza tem muitas brasileiras por aí. Então, vai contar aí a história dessa matriarca, assim, a Vitória. Na verdade, eu vou pronunciar como está escrito no livro. Na verdade, eu li sim a Vitória durante toda a história, mas no livro não tem o acento. Então, quer dizer que é sim a Vitória. Enfim, vou pronunciar como está no livro. Vai contar a história dessa matriarca e de sua família de 6 componentes inicialmente e o sentimento que imperou nessa leitura é o de profunda tristeza. Bom, vem comigo que eu vou te contar mais sobre isso, mas respire fundo. Então, como eu disse, esse livro é o segundo livro aí do projeto Mães Fortes da Literatura do mês de maio e hoje especialmente é o Dia das Mães. Então, assim, é um livro muito significativo e representativo pra gente colocar aqui no dia de hoje, né? Eu sou mãe, então hoje é um dia muito especial pra mim, tenho uma mãe maravilhosa. Já gostaria de dar os parabéns aí pra todas as mães, em especial a minha. E vamos seguir aí com o livro. Bom, esse livro, ele foi classificado como um romance desmontável. O que que isso significa? Significa dizer que os capítulos que tem aqui nesse livro, eles são independentes. Então a pessoa poderia, o leitor aí, poderia ler cada capítulo fora de ordem, da maneira como quiser. Eu, particularmente, não aconselho isso porque eu acho que tem uma cronologia aqui nessa história. Eu vi elementos que foram apresentados no capítulo e depois estava no capítulo subsequente, então assim, que poderia dar uma... a gente poderia não entender, como o próprio Soldado Amarelo aí, que é um personagem dessa história. Então eu aconselho a ler na ordem cronológica, na ordem do livro inteiro. Para mim, essa leitura fluiu muito melhor dessa forma. Então, o meu conselho a você é esse: ler mesmo na sequência para que você consiga aí captar toda a profundidade dessa história da forma como ela realmente é contada. Vidas Secas, ela na verdade é uma história de degradação. É uma história em que os personagens aqui são 5 componentes dessa família. Na verdade, são 6 componentes inicialmente, né, dessa família. Tem a Sinha Vitória, o Fabiano, os 2 filhos que o autor não apresenta os nomes, o Papagaio e a tão conhecida e famosa personagem aí que foi humanizada, a Cachorrinha Baleia. Então essa história vai contar a trajetória dessa família, que em muitas situações ela vive em estado de natureza. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que vivem como animais mesmo. Eles vivem como animais, eles têm que quase que caçar para comer. Na verdade, até tem um episódio assim muito marcante nessa, que é logo no início. Eu não vou contar qual que é o episódio, mas é logo no início dessa história, que é super triste e que conta exatamente isso. Essa família, ela vai ter ali a luta diária contra a seca. E, além disso, eles se veem obrigados também a combaterem ali uma injustiça social muito grande que é acometida ali na família deles. Em muitas situações a gente vê uma opressão muito grande e eles, analfabetos, principalmente Fabiano tem dificuldade em falar, em articular as palavras, ele tem um vocabulário limitadíssimo. Então ele se vê ali em muitas situações oprimido, muitas vezes até sem perceber, mostrando ali um sistema de produção onde poucos têm muito e muitos não têm nada. Sinha Vitória é, na verdade, uma guerreira, né? Assim como todos da família, inclusive Fabiano,
Ela é uma guerreira, ela é um pouco mais articulada, mas também analfabeta. E ela, em muitas situações, ela tem que proteger os filhos daquela mazela ali, apresentada pelo mundo ali para eles, da vida miserável que eles vivem. Existe um pouco um cuidado que ela tem que ter com a proteção, embora a vida se apresente de uma forma bem escancarada para essas crianças também. A cadela baleia, e o baleia é uma ironia do destino, porque ela é descrita como muito magrinha, aparecendo as costelinhas ali dela. Ela é uma personagem assim muito forte dessa história, é muito famosa, tem inclusive o conto, né, do capítulo desse livro, muitas pessoas leram o conto, né? E é uma história de fidelidade que essa cadelinha tem em relação aos seus donos ali, né? E essa cadela, na verdade, ela é humanizada nessa história. Ela é um componente da família. E se preparem para o capítulo que vai falar de baleia. Pode preparar lencinho, que principalmente quem gosta de cachorro, até quem não gosta, com certeza vai ver uma situação ali extrema que deixa a gente em lágrimas. E de fato, durante toda a narrativa, em vários momentos, meus olhos estavam cheios de lágrimas, por perceber que essa história é tão comum no nosso país. A literatura tem uma das funções aí da literatura é justamente essa, é trazer a realidade para perto da gente. Às vezes, uma realidade que a gente não vê, né? Aí a gente não sabe por interesse de quem que a gente não conhece, porque às vezes o conhecimento não é interessante. Então, essa realidade que é apresentada pela literatura é muito importante que a gente conheça. E nesse livro veio aí à tona tudo isso que a gente já sabe, que inclusive a gente já estudou na escola, mas principalmente eu, que eu moro, né, no Sudeste, então eu não passo por essa realidade de seca no Nordeste, é uma realidade bem distante de mim. Mas conhecer essa realidade que existe no nosso país é, assim, eu acredito que é quase que minha obrigação. Então, essa é uma das funções da literatura também, mostrar pra gente essa realidade é presente e está ali, bem pertinho da gente. São milhares de pessoas no sertão brasileiro, ali fugindo da seca no Nordeste brasileiro, e elas vivem praticamente como bichos. Muitas vezes elas não têm o que comer, não tem como beber água, como tomar banho, como lavar roupa, não tem como fazer nada disso, porque isso não é acessível a essas pessoas, né? Elas não têm acesso a isso. Então, as necessidades básicas de sobrevivência, às vezes, não estão disponíveis para elas. E essa mãe, assim, a Vitória, é ali a pessoa que segura as pontas ali daquela família, sabe? O Fabiano é um trabalhador também, mas ele, de certo modo, assim, essa situação acomete ele de uma forma um pouquinho mais forte, porque ele se tornou uma pessoa seca, uma pessoa amarga, uma pessoa agressiva em muitas situações. E assim, a Vitória é aquela que tem que segurar as pontas ali daquela família, muitas vezes proteger ali os filhos de algumas situações. Bom, então a história, ela vai contar a fuga permanente dessa família da seca. Eles passam o livro inteiro fugindo da seca. Começa no início fugindo, eles encontram uma fazenda ali nessa fuga, e aí essa fazenda tem um dono, e ao mesmo tempo que eles conseguem um lugar ali para, né, para se abrigar, para viver, acaba que eles criam uma dívida muito grande com esse fazendeiro, dívida que na verdade não existe, porque existe uma relação ali escravocrata, né? Em troca do seu teto, você tem que trabalhar para mim e ainda me deve. Então ele acaba tendo que trabalhar, e tudo que ele produz acaba sendo revertido ali pro dono da fazenda. Essa fuga ali permanente deles, na verdade,
não é uma fuga só por uma vida, encontrar uma vida melhor, que é uma coisa muito comum aqui no Brasil, né? Muitas pessoas mudam de cidade por uma vida melhor, buscando uma vida melhor. Muitas pessoas mudam de país buscando uma vida melhor. Na verdade, essa família, ela busca sobrevivência. E o título aqui dessa história é muito propício, né? Vidas secas. Faz com certeza referência não só à seca ali, que eles têm que permanentemente fugir, mas em como a vida deles, dessa família, também se tornou seca. É uma vida seca, uma vida amarga, uma vida ríspida. E até as atitudes dos personagens mostram isso. E o nosso narrador aqui também é muito seco. Também é muito áspero, e isso traz essa narrativa uma forma muito mais difícil ainda de ser diluída, de ser digerida por nós, porque o narrador vai contar coisas aqui sem dó. Bom, em relação aí à ignorância, o Fabiano, ele lidava com essa situação de uma forma um pouco mais aceitável. Na verdade, eu não sei se ele tinha noção do que era isso, assim, do que era ser ignorante e do que era não conhecer as coisas. Porque teve uma passagem que ele falou que é melhor que ele não conheça as coisas, porque se ele conhecesse, ele ficaria insatisfeito porque ele queria conhecer muito mais. Ele, na verdade, sabia que o quão importante era o conhecimento, mas como ele não tem acesso a ele, tudo bem. No entanto, aí, ele admirava, assim, a Vitória pela sabedoria, porque muitas vezes existem muitas pessoas aí analfabetas, quando eu digo analfabetas formalmente falando, né, mas que tem uma sabedoria que a própria vida vai colocando ali para elas, elas vão assimilando várias coisas. E sim, a Vitória é uma pessoa assim, de uma sabedoria muito grande, e Fabiano admirava muito isso nela. Existia ainda ali uma relação de superioridade entre o fazendeiro e essa família, principalmente entre o fazendeiro e o Fabiano, que era com quem ele tinha relação. O fazendeiro mostrava claramente quem mandava, né? Vamos colocar cada um aí no seu lugar, que é o fazendeiro que mandava e pronto. Era ele se impondo dessa maneira para o Fabiano. E o Fabiano, o que podia fazer? Ele abaixava a cabeça e aceitava. Bom, eu separei um trechinho aqui da história que reflete exatamente isso. É da página 22. Não seria homem, seria aquilo a vida inteira. Cabra, governado por brancos, quase uma res na fazenda alheia. Na verdade, seria como um animal que fosse inferior às pessoas. Bom, mais uma passagem aí que me emocionou, mexeu comigo, assim, me deixou numa tristeza profunda, na verdade. Eu também vou ler aqui pra vocês, é da página 78. Realmente a vida não era má, era o pensamento de Sinha Vitória. Pensou com um arrepio na seca, na viagem medonha que fizera em caminhos abrasados, vendo ossos e garranchos. Afastou a lembrança ruim, atentou naquelas belezas. O burburinho da multidão era doce. O realejo fanhoso dos cavalinhos não descansava. Para a vida ser boa, só faltava assim a Vitória uma cama igual a de seu Tomás da Bolandeira. Suspirou, pensando na cama de varas em que dormia. Ficou ali de cócoras, cachimbando, os olhos e os ouvidos muito abertos para não perder a festa. Então, mostra como sim a Vitória só queria dormir em uma cama adequada para ela, né? Ela falava muito isso, na história ela conta que a vida não é tão má assim. Se ela tivesse uma cama, a vida seria tranquila. Só que, na verdade, eles passam a vida buscando sobreviver. Então, que vida é essa? E continuando aí falando de Sinha Vitória, uma outra característica assim, fascinante dela é que mesmo em situações difíceis, né, mesmo em situações complicadas, ela era a pessoa que conseguia ali motivar aquela família, que conseguia trazer esperança. Ela também se abalava com tudo, óbvio, né? Era uma situação muito complicada.
Mas ela era a força da família, ela trazia esperança, ela trazia um respiro novo para a família seguir em frente. Bom, gente, é um livraço. Eu, assim, me apaixonei por esse livro, me apaixonei por Graciliano Ramos. Ele é um ótimo escritor para fazer ali denúncias sociais em suas obras. As suas obras são carregadas de denúncias. Então é um livro, assim, muito legal, só que é uma história, é uma narrativa muito bacana. Quando eu digo muito bacana, é óbvio que a história é triste, que a história é, a gente não quer ver ninguém passando por essa situação, mas a forma que ela é contada pra gente nos faz enxergar ali coisas que estão do nosso lado. E agora eu vou falar um pouquinho do final dessa história, então pode ser um spoiler, então eu aviso aqui pra você que não deseja saber o final dessa história, que não deseja ter um spoiler aí, pra ficar por aqui no vídeo. Eu te agradeço muito por você ter assistido até aqui, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações de vídeos novos. Muito obrigada por você ter ficado aqui. Eu vou, então, agora falar a minha impressão ao ler o final dessa história, mas isso vai ser um spoiler, tá bom? Então, pra você que não quer assistir ao spoiler, um beijo e até a próxima. Agora, você que fica, vamos comigo pra ver se você que leu essa história teve essa mesma impressão que eu tive. Sabemos aí que a pobre da baleia teve que ser sacrificada por Fabiano. Ela teve uma doença e eles não sabiam o que era e estava só deteriorando, ela só estava piorando. Então ela precisou ser sacrificada por Fabiano. E no momento final de vida, ela na verdade tomou um tiro e morreu, não morreu de imediato, fugiu e morreu agonizando, na verdade, né, depois de um tempo. E aí mostra, no final mesmo, nos últimos momentos de vida de baleia, uma espécie de delírio dela. Ela estava imaginando uma vida maravilhosa, né, num campo cheio de preás. Então ela estava ali delirando até o último momento de vida onde ela morre. O final dessa história, nas últimas páginas desse livro, na última página desse livro, eu vou ler para você. As palavras de Sinha Vitória encantavam-no. Iriam para diante, alcançariam uma terra desconhecida. Fabiano estava contente e acreditava nessa terra, porque não sabia como ela era nem onde era. Repetia docilmente as palavras de Sinha Vitória, as palavras que Sinha Vitória murmurava porque tinha confiança nele, e andavam para o sul, metidos naquele sonho. Uma cidade grande, cheia de pessoas fortes. Os meninos em escolas, aprendendo coisas difíceis e necessárias. Eles dois, velhinhos, acabando-se como uns cachorros inúteis, acabando-se como baleia. Que iriam fazer? Retardaram-se temerosos. Chegariam a uma terra desconhecida e civilizada. Ficariam presos nela. E o sertão continuaria a mandar gente para lá. O sertão mandaria para a cidade homens fortes, brutos, como Fabiano, Sinha Vitória e os dois meninos. Então aqui, na verdade, a sensação que eu tive é que era o mesmo delírio de baleia. Eu não sei... Eu acho que isso pode ser uma outra interpretação dessa história, mas a primeira coisa que me passou pela cabeça, por que motivo eu tô falando isso? Nesse momento, no final da história, eles, de novo, né, vem uma seca muito grande. Eles foram obrigados novamente a irem pra estrada mesmo, para buscar um outro lugar, porque eles estavam novamente fugindo de uma seca muito forte. Então, nesse caminho, o início dessa história conta um caminho também, uma fuga aí dessa seca. Então a gente vê o que, que é esse caminho, esse fugir dessa seca, tudo que eles passam ali nesse momento. E novamente, no final do livro, eles são obrigados a passar por isso. E é uma situação muito difícil, é uma situação realmente de sobrevivência. Então, eu me peguei pensando, porque
capítulo da baleia finaliza de uma forma que, se a gente for parar para comparar, é a mesma maneira como o livro é finalizado. Então eu me perguntei se não seria também um delírio deles, se eles não estariam ali num momento extremo de sobrevivência em que eles tinham chegado a uma espécie de delírio. Bom, mas isso foi só uma interpretação, porque a história conta e eles continuam nessa busca, sempre nessa fuga. Eu não sei o que aconteceu depois, porque na verdade é um livro de ficção, mas um livro de ficção que nos mostra a realidade de milhares de brasileiros. Bom, gente, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí desse bate-papo, desse livro aqui que eu adorei. Eu recomendo muito a leitura. Quem ainda não leu, eu recomendo demais. E muito obrigada para você que ficou até aqui comigo. Se você quiser adquirir esse livro, eu vou deixar aqui no box de descrição o link. Lembrando que se você adquirir aí por esse link, é uma forma de você ajudar o canal, tá bom? Muito obrigada, um beijo e até o próximo vídeo.